Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Dragão de Fogo. E galera, é o seguinte, estamos começando mais um vídeo de Trove aqui. E hoje eu vou ensinar vocês aí conseguir farmar os três novos dragões do novo update de pescaria. Então, como vocês estão sabendo aí, surgiu três novos dragões. E eu vou ensinar vocês aí conseguir farmar os fragmentos deles. Eu estou com os três fragmentos deles aqui então, tá? Eles não estão por completo, então falta ainda muitas coisas para eu conseguir farmar. São esses três fragmentos aqui que vocês estão vendo, ó. Certo? Aqui, ó. Estão três juntinhos aqui, ó. Tem um de 64, tem um de fragmento, tem outro de 15. Eu deixei na ordem aqui para vocês saber a ordem mais fácil de conseguir farmar. Então, temos aqui, então, o Aquaran. É um dos primeiros dragões fáceis de farmar os fragmentos. Aí temos o Caprion Dragon Egg, que ele é um dos segundos dragões de conseguir farmar os fragmentos. E por último temos o Balefire Dragon Egg, que vocês já vão saber o porquê eu deixei ele por último. Antes de explicar como é que farma esses fragmentos, aqui na mesa de dragões, vocês vão ir aqui em Dragon Egg e vocês vão encontrar então ó, dois fragmentos, tá? Dois ovos aqui que vocês precisam craftar para conseguir fazer o dragão, tá? Então temos o Aquaran, que vocês precisam juntar 100 fragmentos para vocês conseguirem craftar o ovo dele. E temos o Dormant Caprion, que você necessita de 12 fragmentos. Aí você vai falar assim: opa, mas 12 fragmentos é pouco, é fácil de farmar. Mas calma lá, eu vou explicar para vocês o porquê ele está em segundo lugar. Aí depois o Balefire, ele é de fragmento. Esse dragão aqui, ele só precisa de fragmentos, ele é 30 fragmentos. Aí você vai se perguntar de novo: pô, sendo 30 fragmentos, melhor do que 100. Eu vou repetir novamente, vamos com calma, eu vou explicar o porquê. Ele está em último lugar. É, eu vou tentar explicar para vocês como é que farma os fragmentos do Aquaran, começando por ele. Como vocês sabem, quando você entra em algum bioma que tem tipo oceano, tem água, o Candoria que tem chocolate, Neon City que tem plasma, e outros biomas que tem líquido, eles têm umas pools. Para quem não sabe, pools, ou no caso, poça de peixe. Quando você encontra essas pools, você vai encontrar uns desenhos de uns peixinhos azuis dentro dessa fossa. Quando você joga a vara lá, vocês pegam os peixes. E dentro desses peixes tem chance de vocês conseguir pegar os fragmentos. Eu vou ensinar para vocês aqui que é mais fácil mostrar do que explicar. Então você vem aqui, ó, pega algum bioma que tem bastante líquido, né? Vou pegar aqui o Drone World. Você pode ignorar a parte do Uber, tá? Então o Uber não afeta a quantidade de fragmentos, tá? Você pode pegar Uber 3, Uber 4, tanto faz, tá? O meu vem Uber 11 porque já é automático. Bom, pessoal, chegando aqui então, vocês vão ter que encontrar uma pool, tá? Ah, lembrando, antes de vocês começar a encontrar uma pool, eu tenho que explicar a vocês o seguinte: para quem é de Xbox ou PSN ou Switch, provavelmente para vocês vai ficar um pouquinho complicado de conseguir enxergar, por um dos motivos que você tem que enxergar essa pool, essas fossas de peixe a olho nu. Então, como é que no caso? A olho nu, você tem que chegar em algum lugar alto e conseguir achar as pools. Aí, diferente de PC, para quem não sabe, tem como vocês usar mods para você ter uma facilidade de te ajudar. No PC, temos um mod que é chamado de. O mod que eu tenho aqui é Smart Fish Pools. E quando ele encontra uma pool, ele fica com um círculo neon e o número de quantidade de peixe que tem dentro dessa pool. Então, esse é um dos mods de PC. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue encontrar alguma pool. Bom, pessoal, voltei aqui. Eu já encontrei então umas pools. Temos aqui então quatro pools. Como vocês estão vendo aqui, ó, temos aqui então ó, 22 peixes aqui, 23 peixes aqui, ó, do lado direito, 17 peixes ali na frente e 16 peixes aqui do lado esquerdo. Aí quando vocês encontram essa pool aqui, o que vocês vão fazer? Vocês vão pegar a sua lure, que é sua isca. Aí vocês vão ativar. Vai aparecer um círculo verde em volta do seu personagem. E embaixo da barra de XP do seu personagem vai aparecer aqui, ó, 100 lure. Você tem 100 iscas ativadas. Aí você vai lá e começa a pescar o peixe, tá? Ah, lembrando que vocês não precisam de uma vara especial para conseguir os fragmentos, tá? Pode ser qualquer tipo de vara. Desde que você tenha isca e uma vara para vocês conseguir pegar os peixes. Dragão, eu tenho uma dúvida. Se eu farmar fora das pools, eu consigo farmar esses fragmentos desse novo dragão aí, Aquaran? Dentro da pool,
existe o fragmento Aquarena. Se você farmar fora da Pool, nessas águas normais, vocês vão conseguir o dragão Bolha, que é um dos outros dragões que vocês conseguem farmar através de pesca. Aí você vai ter que ficar pescando aqui até conseguir pescar o fragmento. Bom, pessoal, peguei aqui então um fragmento, ó. Vocês podem ver aqui um Aquarana Dragon Egg Fragmento. Agora tenho aqui 65 fragmentos. Aí você vai lá e fica farmando. Até conseguir pegar os 100 fragmentos. Vai demorar um pouquinho. Bom, como eu já expliquei para vocês, agora vamos em busca do Cap Dragon Egg. Ok, pessoal. Voltei aqui então. Vamos para o nosso próximo dragão, que é o Captain Dragon Egg Fragmento. Eu vou explicar para vocês o porquê ele é 12 fragmentos. Mas também ele é um pouquinho bem chatinho de farmar. Como vocês sabem, temos aí então a árvore de habilidades, tá? Temos uma que é focada no personagem e a outra é focada em pescaria. Bom, pessoal, é o seguinte. Vocês podem usar as mesas, tá? Só que as mesas você vai precisar ir no Hub por uns motivos. E no Hub vai ter duas coisas que não vai ter no clube ou na sua casa ou em outro lugar. No clube provavelmente vai ter as mesas, mas para você conseguir pegar os outros fragmentos é só no Hub. Então, chegando aqui, pessoal, de frente com a estátua aqui da deusa, vocês vão mover o mouse, a câmera, para o lado direito. E vocês irão encontrar o observatório, que seria ontem o telescópio aqui. E mais o cogumelo do Mario. Vocês vão chegar ali em cima, tá? Então, vamos subir aqui em cima. Aí, chegando aqui, pessoal, vai ter a mesa e vai ter um NPC. Vocês podem interagir com esse NPC aqui, porque vai ser um dos primeiros fragmentos que você vai poder pegar. Então, quando você chega aqui, ó, você vai encontrar aqui, então, ó, 3 fragmentos de Cap Dragon Egg. Beleza, depois que você pegou, então, aqui os 3 fragmentos, ele custa 7.500 Astral Assures. Eu já tenho um vídeo aí que eu explico a vocês de como é que consegue Astral Assures, certo? Vou deixar um card aqui em cima para vocês assistirem depois. Depois que você pegou então os 3 fragmentos, vocês vão interagir com essa mesa aqui. Após interagir com essa mesa aqui, vocês vão fazer o seguinte. Vocês vão encontrar esse monte de habilidades aqui, tá? Cada fragmento de dragão tá espalhado um dos pontinhos pequenos aqui, certo? Ó, como você sabe, existe 3 caminhos, ó. 1, 2, 3. São 3 caminhos. Cada caminho tem um fragmento. Então, vamos começar pelo lado do gardening, que é o de jardinagem, ou de farm. Descendo aqui embaixo, ó. Nesse ponto, nesse último aqui, ó, vocês vão encontrar aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Esse último aqui, ó. A ponta. Quando vocês dão um upgrade, olha o que vocês ganham. Vocês vão ganhar aqui, então, um fragmento de Caprian. Depois que você conseguiu, então, chegar nessa direção aqui, até aqui, ó, certo? Para vocês conseguirem chegar até aqui, vocês têm que liberar esse aqui. Depois você tem que dar um upgrade. Esse aqui, esse aqui, esse aqui, até chegar aqui. Depois que vocês conseguiu pegar até chegar aqui, pegou o fragmento, vocês vão para o próximo fragmento. Ele fica aqui, ó. Nesse outro aqui, nessa parte de Cubsley. Aí aqui nessa pontinha aqui vai ficar outro fragmento, ó. Garante um Cap Dragon Egg fragmento quando você dá um upgrade. No caso, o meu tá trancado porque eu não tenho essa parte desbloqueada aqui, tá? Então eu preciso destrancar isso aqui para depois conseguir dar o upgrade nele. Então eu venho aqui no comecinho, dou upgrade nesse, aí eu vou indo até chegar aqui no final e ganhar um fragmento. Beleza? Então aqui já estamos com 2 fragmentos. Agora nós iremos para o nosso terceiro fragmento. Ele está nesse aqui do combate, constelação do combate. E ele fica nesse aqui, ó. Esse círculo aqui, ó, que eu estou mostrando para vocês, tá? Aqui, ó. Garante um Cap Dragon Egg fragmento quando você dá upgrade. O meu está trancado, mesma coisa. Eu preciso destrancar esse aqui para conseguir desbloquear esse. Então, ó, eu vou seguir aqui, vou desbloqueando, desbloqueando, até chegar aqui. Daí eu consigo mais um fragmento desse dragão aí, certo? Então, com isso, você já consegue mais 3 fragmentos. Bom, depois que você conseguiu, então, comprar através do NPC e mais desse aqui, você já tem um total de 6 fragmentos. Então, agora vamos atrás dos 6 fragmentos. E vamos descer aqui embaixo, ó. No mesmo cogumelo, ó, descendo mais um pouco aqui, vocês irão encontrar, então, ó, uma porta, tá? Ele tem 2 banners azuis aqui. E na frente tem uma porta com um peixe. Esse peixe, ele é animado, tá? Ele balança. Aí vocês vão pegar a escadaria, vocês vão descer aqui embaixo.
E vocês vão encontrar um NPC e outra mesa. Vocês vão interagir com esse NPC, que é o Meriwether Mart. Interagir com eles. E aqui, ó, vocês vão encontrar então mais três fragmentos. Eu não fiz um vídeo ainda de como vocês conseguem esses Mark, tá? Mas vou dar uma explicação rápida aqui. Mark of the Angler, vocês conseguem pescando. E também vocês conseguem através desse NPC aqui, ó, que é o Freshwater Flame. Ele vende umas missões peixe, aí você tem que pegar uma quantidade de peixe. Quando você completa essa quantidade de peixe, a recompensa é uma quantidade de X de marca. Vocês podem comprar através de Flux. Outra coisa também, pessoal, é o seguinte: para quem é iniciante aí, ou já um pouquinho mais experiente, mas quando chegar aqui e não estiver aqui, vocês têm que fazer uma missão, que eu vou deixar aí na imagem para vocês como é que é a missão, tá? Se eu não me engano, ela tem 19 etapas. Então você tem que fazer essa missão aí para o NPC aqui aparecer. Se você não fizer essa missão aqui, o NPC não vai aparecer nunca. Então você tem que fazer as missões de pescaria para conseguir fazer o NPC spawnar. Aí vocês vêm aqui, ó, e compram as quests, tá? Ah, quando vocês compram as quests, no caso, aqui fechou, tá? No próximo dia, com essas missões são diárias. Então, todo dia vai aparecer uma missão nova. Aí vocês vêm aqui e compram as quests, tá? E lembrando que as quests, elas são juntáveis, então vocês podem comprar várias vezes. E elas vão acumulando aqui, ó. Como vocês estão vendo, eu tô com bastante quests, só vou acumulando só. E o dia que eu tiver com vontade de pescar, eu vou lá e ativo ela para conseguir pegar os marks. Aí depois que você conseguir pegar os marks, vocês vêm aqui. Pega, se você tiver 7.500, você vem aqui e compra os três fragmentos. Beleza, depois que você consegue então pegar esses três fragmentos, vocês já estão com um total de 9 fragmentos. Agora vamos atrás dos mais três fragmentos para conseguir craftar o dragão. O próximo objetivo é vocês virem nessa mesa chamada de Pond of Power, que é uma mesa de pesca, tá? Você já deve ter visto bastante essa mesa aqui. Vocês vão começar por aqui, ó. Nesse ícone que está marcado aqui, você começa por aqui e depois vocês podem seguir um dos três caminhos onde você desejar. O primeiro fragmento, pessoal, é nesse aqui, ó. Aqui, ó. Onde eu estou circulando aqui, ó. Eu estou com o mouse em cima. Vocês conseguem mais um fragmento. Garante um Cap Dragon Egg Fragmento. Então, quando você desbloqueia esse círculo aqui, vocês garantem um fragmento do Cap. Agora, vamos para o nosso próximo. O segundo fragmento, pessoal, está nesse aqui, ó. Fragmento Dragon Egg, ó. Garante um Cap Dragon Egg Fragmento. Então você vem aqui e desbloqueia ele. Ou no caso, você dá um upgrade. Quando você dá um upgrade, você vai conseguir um fragmento desse dragão. Agora você já tem dois fragmentos desse dragão, certo? O terceiro fragmento, pessoal, ele está aqui, ó. É depois desse círculo grande, mais acima. Ó, garante um Cap Dragon Egg Fragmento. Então, depois que você conseguiu então os três fragmentos, você já está com um total de 12 fragmentos. E com isso você já consegue craftar o seu dragão. Eu digo isso porque você ainda não mostrei para vocês o que que precisa para craftar um dragão, né? Bom, pessoal, então vamos para o nosso próximo e último dragão, que é o de 15 fragmentos, chamado Balefire Dragon Egg Fragmento. Então, vamos lá. Como eu falei, eu já mostrei para vocês sobre a mesa de skills, tá? Na minha mesa, eu já tenho no meu clube aqui a mesa, tá? Mas se você tiver no clube, o seu clube tiver essa mesa aqui, você nem precisa ir pro hub. Aí vocês vão interagir então com essa mesa. Você já deve ter visto essa mesa, tá? É a árvore de habilidades que é focada no seu personagem. Vocês estão vendo que tem um círculo, o círculo de grandões. É uma bolinha no meio. E dois círculos em volta dela. Cada um, vocês precisam de uma constelação Key para destrancar. Mas o porquê eu estou explicando isso? Porque o dragão, o fragmento Balefire, que é aquele verdinho lá que eu mostrei para vocês, vocês vai conseguir uns 30 fragmentos destrancando esses grandões aqui. Então, cada círculo grandão aqui, ó, equivale a um fragmento. Então, se vocês contar aqui, existe 30 círculos. Provavelmente vocês vão encontrar aqui 33 círculos. Só que um dos primeiros aqui, que eles não conta. Esse aqui é mais o inicial do jogo. Então, essas três aqui, elas não vão contar como fragmento. Então, vocês vão precisar destrancar a partir desse aqui, ó. Então, pula esse aqui, aí vocês vão começar pelos próximos, certo? Vocês vão ver que tem bastante círculo, já tá aberto aqui, tá? Aí os
estão em cinza aqui, ó, que não estão em branco, quer dizer que eu não tenho eles desbloqueados. Você destrancar ele. E para você conseguir fazer isso, vocês necessita de uma de constelação Key. Constelação Key, eu já expliquei para vocês, eu fiz um vídeo aí de como é consegue isso, mas vocês conseguem comprando através do N. Vocês gastam qubits ou créditos para comprar essa constelação Key. Os primeiros aqui, se eu não me engano, eles custam a partir de 10, 12, 13 constelação Key. A mais à frente, eles vão ficando mais caros. Então, se você dá um clique aqui, ó, nesse aqui que não está destrancado, vocês vão ver aqui, ó, eu vou precisar de 30 constelação Key só para conseguir desbloquear esse para ganhar um fragmento, ó. Tem um fragmento aqui, ó. Mais outro fragmento, e assim por diante. Como vocês estão vendo aqui, ó, são 30 círculos, 30 fragmentos. Lembrando, para vocês conseguirem destrancar todos os círculos grandões aqui, vocês precisam gastar em torno de 800 mil qubits. Isso mesmo, pessoal, 800 mil qubits. Isso aqui é mais para quem já é de game, já tem tudo, só vai farmando, ó, as barrinhas de qubits e depois desloga do jogo, né? Agora, para quem é iniciante, eu recomendo não farmar isso por enquanto. Deixa esse dragão por último, né? Farme todos os dragões e deixa esse dragão Balefire por último. Porque até lá você não vai precisar usar o qubits, exceto se você quer upar sua gema cristal, né? Tem gente que vai querer converter a gema estelar para cristal e o conversor para converter custa 15 mil qubits. Aí você escolhe se você vai comprar o conversor de gema para cristal ou se você vai guardar e comprar uma das keys para conseguir desbloquear e conseguir os fragmentos, tá? Então a escolha é de vocês aí, certo? Eu vou mostrar para vocês a constelação Key, tá? Vocês têm que apertar a letra N. Depois que vocês apertou a letra N, que seria a loja do jogo, vocês vão vir aqui na aba Mais ou More e vai ser uma das primeiras coisas aqui, ó, constelação Key. Custa 1.300 qubits, que é a moedinha dourada, ou 130 créditos. Aí vocês vão comprando isso e vai desbloqueando as keys. Agora, pessoal, eu vou mostrar para vocês como é que pega os recursos, o que que necessita para craftar os dragões. Eu voltando aqui na mesa, vamos vir em Hatch Dragon, que são os novos, são os dragões já prontos, só precisa os recursos. Começando com o Aquaran, que é o Aquara. Vocês então vão precisar do ovo dele, né? Depois que você pegou 100 fragmentos, vocês vão craftar o ovo dele. Vamos precisar de 300 Dragon Coin, 2.500 Mark, que eu já expliquei para vocês como é que consegue. Scale of Depth, vocês vão precisar de 100. Lembrando que Scale of Depth é um pouquinho chato de pegar, ainda mais quando você é iniciante ou quando você não tem muitas habilidades através daquela mesa de pesca. E o Premium Canned Fish, acho que é a lata de peixe premium. Mas antes de começar a explicar para isso aqui, eu vou explicar para vocês esse aqui, ó. Scale of Depth, vocês podem comprar através do mercado, ou se não, vocês podem pegar através de peixe que necessita de uma vara especial para conseguir ser pego. Como vocês perceberam, a minha vara de pesca, ela é uma vara especial. Eu comprei, se não me engano, por 5 mil marks através daquele NPC que é o Markman Busmila, sei lá, calma. É tipo um reverente azul. É, minha vara de pesca é especial. Existe mais varas de pesca que são especiais, tá? E eu não tenho ainda. Vocês podem craftar ou pode comprá-la. E com esses peixes especiais, você estaca o peixe no coletor de itens e vocês vão ganhar uma escama. Nesse caso aqui, eu peguei, acho que é a Nisa, que é um peixe. Nisa é o nome do peixe. É Nisa, pessoal. É esse peixe aqui que eu peguei, ó. Deep One. Ela dá 25 pontos de maestria. E é um dos peixes que vocês precisam tacar no loot. Não precisa ser o Nisa. Tem outros peixes que são especiais. Aí quando você taca no loot, você ganha esse Scale of Depth. Agora, sobre o Premium Scant Fish, vocês conseguem, quando vocês tacam o peixe de raridade rara, que seria aquela borda azul, que fica ela em volta do item ou do peixe, tá? Aí quando vocês tacam no coletor de itens, vocês conseguem esses Scant Fish aqui, tá? Lembrando que quando vocês passa o mouse em cima do item, ele não tem a escrita Cannot Be Trade. Cannot Be Trade, para quem não sabe, é item não trocável. Quando tem o Cannot Be Trade, que é o nome laranja, significa que o item não é trocável. A Scale of Depth e Premium Canned Fish, eles não têm essa escrita em laranja. Significa que eles são trocáveis. Se são trocáveis, eles podem ser comprados
no mercado e pode ser trocado por três. Aí, ó, Scale of Debt. Ó, Scale of Debt, ele é um pouquinho, ele é bem caro mesmo. Para vocês conseguir 100 fragmentos, vocês precisam então de 8 milhões e meio de Flux. É um bom jeito de conseguir farmar Flux ao mesmo tempo. E o Premium Cunfish, vamos ver aqui. Ele até não é tão caro, mas ele é bem baratinho. Aí, mais ou menos, com quase 100k, vocês conseguem 50 Premium Cunfish. Quando vocês conseguem craftar ele, esse dragão aqui. O dragão ele te dá 1000 de Maximum Health, mais 3% de Critical Damage, mais 3 pulo e 50 de Sorte Mágica. Agora vamos para o nosso próximo aqui, que é o Capricorn, que é o dragão que usa 12 fragmentos. Depois que você conseguir os 12 fragmentos, vocês vão craftar o WoW, né, que é o Dormante. Vocês vão precisar de 300 Dragon Coin, 500 Astral Shores e 500 Mark. O craft dele é um dos dragões bem mais fácil de craftar. O problema são os fragmentos dele. Mas depois disso, de bom farm, bom bastante tempo, vocês conseguem ele. Agora vamos para o nosso próximo Balify, que é um dos últimos dragões bem chatinho de farmar. Mas o craft dele é fácil. Vocês precisam de 300 Dragon Coin, 50 mil Flux. 1000 Primordial Frame, vocês podem comprar no mercado isso aqui. 1000 de Astral e Shores e 30 fragmentos. Ele dá então de 1000 Maximum Health, 1% de Critical Hit e 50 de Sorte Mágica. Outro dragão que eu acabei não mostrando foi o Caprian. Ele dá 1000 de Maximum Health, 3% de Critical Damage, 5 de Stability e 50 de Sorte Mágica. O pessoal vai se perguntar, mas para que serve Stability? Stability, para quem não sabe, é para você não tomar knockback. Quem não sabe que knockback seria aquele ataque que eu dou algum boss, ele acerta você meio que dá um dash para trás. Isso se chama knockback. Stability, ó. Reduz o knockback quando você é acertado, como falei para vocês. Aí tá, pessoal. Já expliquei para vocês como é que consegue os novos dragões. Então, se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like, se inscreva-se e é isso. Então, obrigado por vocês assistirem. Até o próximo vídeo e até mais.